Oi galera, beleza? Fala, eu me chamo Alexandre, eu sou autista e eu tenho 10 anos. Eu tô com a cara machucada, que eu machuquei no chão, porque eu sou muito arteiro, né, Alexandre? Fala, eu sou arteiro. E é isso aí, né, Alexandre? Falou galera, tudo beleza com vocês aí? Fala, boa segunda-feira pra todo mundo. Manda beijo pra galera. Manda beijo. Fala, tchau. Dá tchau. Dá tchau. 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 Dá tchau, Alexandre. Fala. Eu não consigo falar ainda. Só vovô. Fala, vovô. Fala, vovô. Vovô? Vovô, ele sabe falar. Tchau. Os principais ele não sabe, que é ir no banheiro, né? É pedir pra fazer cocô e xixi. Esse ele não sabe, não. Daí, infelizmente, ele faz na fralda. Usa fralda ainda. Quem tiver uma dica aí, pessoal, quem tiver uma dica aí pra nos orientarmos, orientarmos. Vamos falar o português certo, né? O básico. Quem tiver uma dica pra nos ajudar aí, né? Pra tentar tirar a fralda dele aí, porque tá difícil aqui. Né, Alexandre? 10 anos usando fralda? Brincadeira, né? Fala tchau! Fala tchau! Dá tchau pra galera. Dá tchau. Tchau! Tchau! Dá um abraço pra aqui. Dá um beijo. Tchau!